para a luz de alguma experiência errada, mas nada cobri minha pele costurada e a alma ainda alinhavada, e fui andar pela cidade a pura verdade. É que nasci com esse tamanho de algum sopro de vida estranho. Que temporal, que ventania, que raios, que dia. Meu criador enraivecido olhou pro seu recém-nascido e acho que fugiu de medo. Meu pai, não me abandone agora, foi o que pensei na hora, mas não pensei com palavras, porque as palavras, outra espécie de vazio, não me vestiam quando eu sentia frio. Meu pai, aprendendo e apanhando o tempo inteiro, buscando compreender sua intenção, eu me danei feito um bicho na cidade. Minha vontade soube me dar a mão. O fogo das minhas poucas descobertas, na areia das mil coisas certas, se acende ainda em mim. Perguntas, fagulhas que juntas vêm a ser a minha alma infame. Talvez meu criador me ame, talvez meu criador me ame, talvez. Fazer uma revolução econômica nem cultural sem termos uma cultura desenvolvida, e o cinema é a mais importante de todas as áreas.